I've been zoning. E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Romário, galera. Tô aqui no canal pra trazer mais um vídeo aqui pra vocês. E bom galera, no vídeo de hoje eu estou aqui pra trazer, digamos que uma mais informações sobre a nova atualização do CSGO, a nova operação, beleza? Pra quem não sabe, guys, saiu uma nova operação no CSGO. O que que seria uma operação? Seria várias coisas novas dentro do CS, beleza galera? Skins, caixas, agentes novos, entendeu? Missões... Como você ganhar skins também, tem isso, mano. Tem muitas skins que você pode ganhar agora dessa nova operação. Claro que você tem que comprar o passe. O passe é bem salgado e até um inscrito comentou no último vídeo meu, se você não viu, mostrando até como é que joga o comp. O comp é competitivo, digamos que é competitivo deles, tá ligado? Eu joguei o competitivo deles lá. E, mano, é quase a mesma coisa. Só muda algumas estatísticas, essas coisas do tipo. Pá, se você foi bem, se você foi ruim. Teve evolução, não teve. Entendeu? E, galera, eu tô com um projeto aqui, mano. Pra galera que acompanha o canal. Dependendo do feedback do canal. Dependendo se você estiver assistindo os vídeos tudo. Se você estiver deixando o like em todos os vídeos. Eu vou fazer sorteio de um passe pra vocês, beleza? Se vocês quiserem, claro, né? Então, comenta aqui abaixo, assim. Eu quero. Deixa o like no vídeo. E comenta alguma coisa aí no vídeo... Depois de você assistir ele todo, tá, guys? É muito importante pra você assistir ele todos. Bom, galera, pra quem não sabe, chegou os novos agentes dentro do CSGO, né? Aqui, como você pode ver, o Rick San tá infiltrado dentro do CS, né, mano? O Rick San tá aqui, ó. Eu acho que é ele. A barba dele entrega muito, mano. Fora alguns outros, alguns agentes, né? Aparentemente aqui, esse parece aqui a Ava do FBI, se não a irmã. Tá bem parecido mesmo com a Ava da... Da última operação TF agreementada, né? Mas, mano, de resto, eu acho que, isso, que essa japonesa aqui é nova. Esse cara aqui é novo também. Esse aqui também é novo. E também temos os novos terroristas, né, galera? Que eles quiseram fazer, digamos que um tema mais de bandido mesmo, tá ligado? Com máscara, pá, arma na mão, aqueles negócios. E eu achei até que interessante, galera. Eu não sei como é que funciona... Os personagens é macabro, né, mano? Tem alguns que é macabro. Tem outros de máscara, velho. Não é só esse, não. Tem um lá que é um palhaço da máscara vermelha, pá, né? Mas, basicamente, mano, é mais esses aqui que são representantes deles, né? Interessante, mano. Interessante. E aí, galera, quando você tem o passe, você consegue ver as estatísticas, né? E, mano, é maravilhoso, velho. As partes de Wingman, tudo. Você consegue ver tudo, tá ligado, galera? Todas as Como que eu posso falar? Estatísticas das suas partidas. Mostra até as estatísticas das armas, galera. Quantas que você fez com cada arma, né? Qual que é o KD seu com ela, tudo. É, mano, tem tudo isso. Mano, é maravilhoso. Essa operação, como eu falei pra vocês, o CSGO, a gente tava esperando uma operação. E o que eles mandaram pra gente foi incrível, galera. Por isso que eu falo pra vocês que CSGO... Só tem a evoluir, e só tem a evoluir não, porque já é muito grande, né, mano? Mas, realmente, só tem a evoluir. E lembrando, galera, quando você compra o passe, você é liberado dessa aba aqui inicial. Se você não viu no último vídeo, depois que acabar esse, você vê que lá eu mostrei mais ou menos como é que funciona essas missões aqui, entendeu? Eu ganhei, comprei lá e pá. Mas, basicamente, galera, como vocês podem ver aqui, tem vários itens que você vai resgatar, velho. Olha isso, mano. Você pode resgatar todas essas skins, a gente. Eu vou ver o que, que eu vou fazer, galera. Eu não sei o que, que eu vou resgatar, não sei o que, que eu vou fazer, mas eu tenho que jogar bastante pra isso, né, mano? Guys, eu vou mostrar pra vocês as novas coleções de skins também, que foi a Ascent Collection, né? Que basicamente veio com essa MP7 linda, maravilhosa. Essa P2000 que é feia, vou ser sincero. Esse revólver, mano, esse revólver já tinha no CS, se eu não me engano, velho. Essa também é feia, feia. Mais ou menos, mais ou menos. Essa aqui é linda, guys. Essa aqui é puxada, essa M4 aqui é bonita. A casinha, mas essa casinha aqui tá parecendo a casa Jaguar, velho. Não parece, mano? Parece a casa Jaguar, mas só que um pouco diferenciado. USP bonita, do Lollapalooza. A... Mac 10, mano, essa Mac 10 aqui poderia... Golden, sabia? Ela é muito amarelinha, velho. Golden Brink, mano. Parece muito com ouro, velho. E algumas skins assim, mano. Essa Teco. Essa aqui não foi uma coleção tão legal, mano. Eu prefiro as outras, velho, pra ser sincero, mano. Que é basicamente... Pera aí, deixa eu só ver aqui.
Ah, é esse aqui, ó. The Havok Collection, mano. Basicamente tem essa Negev aqui. Negev tem algumas pessoas que jogam. Essa 12 aqui, Rush Code. Ô, louco, skin de... Nossa, mano, pra quem joga de Revolver, hein? Pro Enix Mac, velho. Nossa, lindo, lindo. Opa, essa Negev aqui, Predador, é uma skin que tem na AK, né, velho? Que doideira, velho. SP2000 feia. Nossa, e essa AK aí, velho? X-Ray, velho. Que é isso? E quanto que tá o valor de uma AK dessa no mercado, velho? Deve tá uns 2K, velho. Uns 2K deve tá. Uns 2, 3 mil fácil se bobear, mano. Aí tem uns AWP. Essa Galil aqui é linda, maravilhosa. É, beleza. Aqui deu pra nós. Deixa eu só ver agora o T-Control Collection. Essa Famas é bonita. A gente tava precisando de Famas mesmo. É, P2000... SM4, vou ser sincero, tá, guys? Eu vou ser sincero, mano. Não adianta você falar. Eu achei meio feia, velho. Comenta aí o que vocês acharam, velho. 12, MP5 não gosto de jogar. Não sei que ela foi bufada. Desert, P250, pá. Nossa, mano, essa WP aqui é linda, viu, velho? Tipo assim, na foto eu acredito que ela não é tão bonita. Mas em jogo, meu parceiro, novinha, cê é louco, muito linda. Mano, olha essa M4 aqui, guys. Olha essa M4 aqui. Que é isso, mano? Parece M4 Doppler, velho. Nossa, muito linda, velho. USP. Nossa, essa é a melhor coleção. Não, galera. A coleção controle é a melhor que tem, velho. Olha essa UMP, mano. Nossa, mano. Que UMP zica, velho. Ah, mano, só tem skin top, velho. Ah, tem Operação Broken Frag também, né, velho? Porra, nós tá esquecendo. M4, aquela lá, esqueci o nome, é Print Screen, né, que é basicamente aquela que é holográfica. Não sei se é holográfica não, mas só que ela é bonita, velho. Nossa, olha isso, guys. Olha as skins novas, mano, são muito lindas. Scout, nossa. Essa WP aqui não vai valorizar não, velho. Eu acho que não vai valorizar não, é que nem uma WP capilar, velho, mais ou menos. Aí tem essa aqui, pá, tem isso, é... Bonitos, galera. Os agentes eu já mostrei pra vocês no início. E basicamente é isso, galera. Também tem o modo de spotar os inimigos, entendeu? Falar assim, dropa a arma, drop ali, tem inimigo ali. É tipo, como é que eu posso dizer? O Apex ou qualquer jogo que vocês jogaram que dá pra você marcar arma, dá pra você fazer essas coisas. Agora tem no CS também, beleza? Fora os mapas que saíram também, guys. Os mapas lindos, maravilhosos. Apolo, da Lua, né? Esses mapas aqui são lindos, da oficina de carro, né? Mascar lá, tá vendo? Ó, oficina de carro. Aqui, como a gente prometeu, como a gente falou, e a gente acertou, pelo menos numa teoria, que foi o mapa da comunidade Frostbite. Basicamente, pro mapa Danger Zone, né, galera? Chegou a atualização do CSGO Danger Zone, a gente acertou por esse ponto, né? E nós acertamos, mano, que beleza, velho. Que glória a Deus, aleluia, velho. E, mano, fora alguns outros mapas, mapa Guard também, que é da comunidade, tá? Eu não sei se isso aqui é pra zona de perigo. E esse aqui que eu fiquei curioso, esse aqui eu não sei, mano, qual que é o nome desse mapa, velho. Nem falo o nome, velho. E tem um Apolo, que é da Lua. Mas, guys, é isso aí mesmo. Espero que vocês tenham gostado, beleza, mano? Se vocês gostaram, não se esqueça de se inscrever. Se vocês quiserem participar de um passe, mano, da operação, velho. Se vocês querem participar do passe... Do sorteio do passe, mano. Vocês comentem se vocês querem que eu sorteio primeiro, né? Pra mim ver se vocês vão querer. Se vocês querer, eu vou sortear, beleza, galera? Então vou ficando por aqui. Um grande abraço. Valeu. Falou.